Muito bom dia, pessoal. Sejam todos bem-vindos. Hoje é mais uma transmissão em nosso canal WillPTV, 18 de novembro de 2023. Hoje é o dia, então, que iremos aí fazer história mais uma vez aqui no nosso canal, na nossa transmissão de hoje. No horário de Brasília são 9 horas e 17 minutos e iremos então acompanhar ao vivo, então, direto lá do Starbase, o segundo voo de teste aí do Starship. Lembrando que o primeiro teste de voo dele foi em abril, né? Mas aí tivemos então aquela falha catastrófica lá do veículo, né? Do Starship. Mas acreditamos que hoje então dê tudo certo aí com o veículo, né? Após os reparos feitos, né? Esperamos então que hoje ocorra tudo bem por lá. Né? Lembrando que logo depois então desta transmissão nós teremos o VT lá na Twitch, né? twitch.tv/WillPTV. E hoje de manhã, e hoje mais cedo, tivemos então a primeira preliminar, né? Uma preliminar com a missão Starlink, né? Que foi lançado lá no Cabo Canaveral, na Flórida. O horário de lançamento então foi às 2 horas e 6 minutos, no horário de Brasília, né? Com 23 satélites. Lançamento então de número 84 que foi por lá. E hoje, então aí teremos o lançamento de número 85. Então estamos aguardando o contato então com a Spacex, né, para a transmissão então direto lá do Starbase, né, para a gente acompanhar tudo por lá. Lembrando que, então, que o abastecimento já está em processo de abastecimento, então o veículo, né, lembrando que o Starship ele mede então 121 metros de altura e 9 metros de diâmetro, né? Ele é composto então pelo Super Heavy, que mede aí 71 a 50 metros, não, 71 metros o Super Heavy, com 33 motores, e o Starship com 50 metros de altura e 6 motores. Lembrando que, então, que o seu combustível aí é o propelente, né, o CH4, que é o metano, e LOX, que é o oxigênio líquido. Então, nesse momento está em processo aí de abastecimento, aí faltando menos de 40 minutos para o lançamento. Estamos aí aguardando então todos os detalhes, as informações. Daqui a pouquinho entraremos então ao vivo lá para a gente acompanhar, lógico, também com o áudio da transmissão, né? Que vocês também acompanham com o áudio da transmissão, tá certo? Então, quem ainda não se inscreveu no canal, se inscreva e deixe o like aí na transmissão. Lembrando que aqui a gente transmite tudo para vocês em primeira mão aqui, tudo que acontece ao redor do mundo na questão então de lançamento, né, das missões espaciais, né? Quem já conhece o canal já sabe que aqui tudo que acontece aí na China, Rússia, né, por aí vai, por aí afora, estamos então aí colocando aqui para vocês. Aí, por falar em Rússia, né, dia 1º de dezembro teremos missão lá na Rússia, missão de carga para a Estação Espacial Internacional, missão aí da Progress 86 MS-25. Então aí dia 1º de dezembro já tem missão lá da Rússia, tá? Então não percam. E dia 28 de novembro, daqui a 10 dias, teremos aí o retorno do Electron, né? Depois daquela falha que também nós tivemos em setembro. O Electron estará de volta agora em novembro, aí dia 28 de novembro. Tá? Então lembrando também que a gente faz as transmissões das caminhadas espaciais, né? Então aí tanto pelo lado russo quanto pelo lado americano na Estação Espacial Internacional. Estamos então aguardando o contato lá com a Starbase. A gente poder então acompanhar juntos. Lembrando que o Starbase então fica no Texas, nos Estados Unidos. Daqui mais alguns instantes então já teremos contato com lá. Vamos acompanhar juntos em destaque
aqui. Enquanto isso, nós temos então aí destaque no chat, né? O link para vocês aí poderem estar contribuindo para quem puder, né? Para adquirir aí um novo PC para as transmissões, para que assim eu possa transmitir em simultâneo lá com o nosso canal na Twitch, né? Então, aí quem puder contribuir, o link está aí fixado no chat. E siga também o canal nas redes sociais, para que vocês possam acompanhar também todas as atualizações da programação. Lembrando que hoje, então, o mundo inteiro vai estar de olho lá no Texas. Acompanhar então este grande momento aí do lançamento do maior foguete do mundo. E após o lançamento, né, o tempo de voo do Starship será então de aproximadamente 1h30. E o pouso, então, o splashdown, está previsto aí para acontecer lá próxima à região do Havaí, no Oceano Pacífico. Então ele vai fazer aí uma viagem ao redor da Terra e vai cair então lá vai fazer o pouso com o splashdown no Oceano Pacífico. E o primeiro estágio, né, o Super Heavy, então vai fazer o pouso na balsa. A balsa que já está aí posicionada. A balsa que já está lá posicionada, então aí o primeiro estágio então do Starship, então vai fazer o pouso lá na balsa. Lembrando ainda que iríamos ter, né, também o segundo lançamento de hoje da missão do Starlink, só que foi adiado para domingo, madrugada de domingo, no mesmo horário, a partir das 3h45 da manhã. Então, domingo aí, às 3h45 da manhã, missão Starlink de número 122, lá em Vandenberg, na Califórnia. Estamos aguardando aqui o início da transmissão. Portanto, já estamos com a transmissão aí, com a missão Starship, segundo teste de voo, no ar para vocês, ao vivo. E aí, portanto, estamos aí direto do Starbase. Estamos aí com imagens direto do Starbase. Faltando então 33 minutos para o lançamento. Deixa eu só tirar
Thanks for tuning in. We're excited to be joining you from SpaceX headquarters in Hawthorne, California for today's flight test. Now, there's nothing quite like launch day, and especially so when it's a test flight. It just hits different. We're super excited to be here. Exactly, Kate, and we're excited to be here to watch Estamos aí faltando aí 33 minutos para o lançamento. Estamos então ao vivo direto do Starbase. Esse momento então tão excitante aí para nós. Adoramos aí então o nosso foguete, né? Deixa eu só ajustar nosso cronômetro. Pronto, cronômetro ajustado. Estamos então ao vivo, show de imagens aí para vocês. Pelo horário de Brasília, então agora são 9 horas e 27 minutos. Estamos aí ao vivo com imagens então lá do Starbase. Of course, there's no test quite like a flight test, and our teams learned a lot, which began design changes and then ultimately hardware upgrades. That iterative approach is a big part of how SpaceX does development, and it's been the basis for all of our major innovations, including those on Falcon, Dragon, and chegando aí na transmissão, estamos aí já com imagens lá direto então do Starbase aí para vocês do Starship. Faltando então menos de 32 minutos para o lançamento. Lindas imagens da manhã lá dos Estados Unidos, no Texas. Na manhã de hoje, estamos aí no processo então de abastecimento ocorrendo bem aí até o momento. Now, in preparation for today's flight test, the vehicles have undergone dozens para o of lançamento individual tests, including a static fire on the ship, 2 super heavy static fires, and a final full wet dress rehearsal that we completed at the end of October, where we loaded the vehicles fully up with propellants and tested our new countdown sequences. And that brings us to these beautiful shots on today's flight test day. After 7 months of hard work by the entire SpaceX team, we're ready to give launch another shot. 100%. Now, once again, just like Flight 1, excitement is in the air. The electricity is certainly starting to grow. This is a live view of our Starbase Control Center known as Star Command. It is 6 miles from the pad. We also have teams gathering here right behind us in Hawthorne, California at our Mission Control Center. Todo mundo aí angustiado, ansioso que nem nós aqui para este grande momento do lançamento. Lembrando que logo mais teremos aí a VT então da transmissão I can't say this enough. Today is a flight test. While it's not happening in a lab or on a test stand, today is absolutely a test. And the goal is to gain invaluable data to continue rapidly improving Starship. So whatever the mission outcome today, excitement is guaranteed. Now, if all goes well, Super Heavy will fire its 33 Raptor engines and lift off from that pad right there in Starbase. About 3 minutes into flight, we hope to see the Super Heavy booster separate from the ship in SpaceX's first ever hot stage separation. This means that the second stage will light its engines while still attached to a partially lit booster. If the ship's engine's light, and if the whole thing holds together, its engines will remain lit for about 6 minutes before the coast phase. Now, with those big ifs, if we get past a successful stage separation, the booster is going to perform a flip maneuver, then execute a boost back burn before it attempts a splashdown in the Gulf of Mexico. In the meantime, Starship will coast for about an hour at altitudes ranging between 150 and 250 kilometers before it makes its own re-entry into the Earth's atmosphere, and then ultimately a hard splashdown in the Pacific Ocean. Now, again, if we get past a successful stage separation, Super Heavy will leave the ship at an altitude and trajectory just shy of orbital, meaning Starship won't have to fire its Raptor engines for a deorbit burn and will naturally come back into the atmosphere. Now, meanwhile, Super Heavy will attempt a landing burn before splashing into the Gulf. While the booster will practice a landing, we do not plan to recover any hardware from Super Heavy or the ship on this particular flight. Now, with the exception of Falcon, this really is no different than what happens to most other rockets flying today that are expended or fall into the ocean after completing their mission. Nuvem aí, né, vocês veem, é o oxigênio líquido.
all the way to the end of today's mission is really what we're looking for, particularly with respect to temperatures during re-entry and how the heat shield performs. Much like our first vamos test, então we want to acompanhar gather toda a as much data trajetória as do we can Starship around the até fully o integrated pouso. vehicle in this flight-like environment. Exactly. So let's talk about some objectives Esse for momento today. histórico aqui no Primary canal, goal for estamos aí Flight então 1 fazendo was to clear história the pad. mais We uma did that, vez. and we got amazing data that helped us to improve the vehicle and pad that you see right there today. This time, on Flight 2, we're hoping to get all the way through stage separation, where we will try to Estamos então aí perform this hot acompanhando staging maneuver. ao In the bigger vivo picture, aí ascent os is the momentos most então critical objective today, and antes do everything else lançamento is do learning. Starship. Like I said last time, a few times, the further we fly, the more data Esse we segundo can collect. teste Now, de we do voo. expect that the camera views will be spotty after Momentos stage aí de separation, tensão and that's because we rely on ground stations that are positioned para along este grande the momento globe histórico. along the trajectory. But we are experimenting with Starlink on both E the show de booster and imagens, ship né? on this mission, Show de which will be imagens communicating with our satellites belíssimas in aí orbit que nós to estamos see if we vendo, can get that imagens data. de drones, So, imagens if we make it de past stage terra. separation, there is a chance O mundo that we inteiro could está get acompanhando better então live views este grande throughout the momento aí duration of the flight da test, SpaceX, including re-entry, este where we grande momento typically então have a da blackout indústria period with no communication with the aeroespacial vehicle whatsoever. norte-americana. So, all that said, this is the first time that the vehicle will attempt to grande passo, communicate então, with para Starlink in irmos orbit, so no guarantees. conquistar então Now, we're at novamente a T-minus Lua 27 minutes, e so let's mais check além. in with John for an update on the countdown. How are we looking, John? Thanks, Shiva. We're currently E a running lenda propellant aí from da the ground SpaceX system into está both de the first and second novamente aí stages, conosco. and we're on schedule for launch in O just John over aí da 26 minutes from now. SpaceX, nosso grande narrador Now, aí. we delayed da a day getting SpaceX. here. Yesterday on Friday, we had to Está aí replace a conosco. discrepant grid fin actuator on the first stage. We A also lenda da replaced two SpaceX. other actuators as a precaution. The stages were remated, checked out, and everything was go for where we are right now this morning. Now, as I mentioned, we are in propellant loading. Both vehicles, the first and second stages, use the same two propellants. Our fuel is liquid methane at a temperature of just over 100 Kelvin, or about 272 degrees below 0 Fahrenheit. This is a different fuel from Falcon 9, where we use the RP-1 Nós kerosene. estamos aí acompanhando o But our infográfico oxidizer aí is liquid oxygen, do the same as procedimento Falcon tanto 9. do abastecimento. Já Because estamos there aí is no quase oxygen in concluindo space aí o to support abastecimento combustion, we have to do bring our veículo, né? own. Como vocês podem observar We did the no lado weather poll and the esquerdo, go, no menos de go poll 26 at minutos para o T-minus 2 lançamento. hours. We got the goes and we started loading Estamos both aí com propellants on clima the bom. booster at T-minus 1 hour and 36 Tudo minutes. bom aí para o At lançamento. T-minus 1 hour and 17 minutes, we began propellant loading of the ship second stage. Momentos aí de tensão. Propellant loading of the Starship second stage main tanks will O complete mundo in inteiro está approximately T-minus aí de 22 olho minutes, just a few no minutes from now. Starbase. And at about the same time, we will switch over to loading the header tanks in the nose of the ship. Meanwhile, it'll be T-minus 3 minutes when Pelo super horário de heavy Brasília, prop load 9 completes on the horas first stage. 34 And at that minutos. point, all propellant will be on the rocket, fully loaded with over 10 million pounds of propellant. As we near T0, it's worth noting that the timing of the countdown will be slightly different Estamos today. então aí, né, com o For Flight procedimento 1, we lit de the engines and abastecimento lifted off about do 6 veículo, seconds né, later. com For Flight propelente 2, we aim to reduce e that time o by almost 2 oxigênio seconds, líquido. shortening the period between engine start and liftoff. This will help reduce stress on the ground and the propulsion systems and improve the Lembrando também que efficiency of logo the rocket. depois da Now, transmissão right aqui now, no we're YouTube, just teremos inside aí o T-minus VT 25 minutes lá na Twitch. to liftoff. The weather and winds are Quem ainda não looking se good. inscreveu We haven't no had canal any no concerns YouTube, se there. inscreva e também The only deixa o issue like we're working is getting na the transmissão aí small para boats que out of novas the near pessoas então range possam area in the vir offshore acompanhar from aqui a nossa Boca, Chica, Starbase. transmissão. We do have the possibility of holding at T-minus 40 seconds as we're trying to get the last of the boats out of the safety area. Salve If for Marcos, some seja reason bem-vindo, we do vamos not que make vamos, our é isso test aí, flight esse grande today, momento we histórico have a backup aqui, launch mais uma windows. vez no This canal. could be either 24 or 48 Estamos aí hours com a after transmissão today. ao It vivo, aí depends on how imagens far we lindas get into the aí countdown. do topo do But for now, Starship. everything's looking good as we've passed coming Faltando up aí on the 24 24-minute mark. minutos I'll hand it back para to o you, Kate lançamento. and Shiva. Thanks, John. Now, that countdown is continuing to progress, so Estamos let's aí take a então ao look vivo at direto the, do get more familiar Starbase. with the vehicle there on your screen.
Starship is the world's most powerful launch vehicle. Então, este veículo é composto aí de 120 metros de altura, 33 motores aí no primeiro estágio, 6 motores no segundo estágio, né, que é o Starship. E ele é composto então aí por duas partes, né, o Super Heavy, composto então por 170 metros de altura, e o Starship por 50 metros de altura e 9 metros de diâmetro. Now, let's talk a little bit about how tall the vehicle is. The Super Heavy booster alone Então, lembrando que este veículo, né, irá aí conduzir as futuras missões para a Lua e Marte. The Starship on top of it is comparable to that of the Statue of Liberty. But of course, the most technical length unit is that of Godzilla's, and we can confidently say that the fully stacked Starship and Super Heavy is at least one Mechagodzilla tall. It just so happens that we refer to the launch and catch tower at Starbase as the Mechazilla from the Godzilla movie, and you could see from that the resemblance is quite uncanny. Very, very uncanny. Now, the first stage, also known as the booster or Super Heavy, has a diameter roughly 2.5 times that of Falcon 9, menos de 22 minutos e 20 segundos para o lançamento. Momentos aí de tensão, e aí temos aí imagens de baixo aí do primeiro estágio com os 33 motores do Super Heavy. Esperamos aí que todos os motores de hoje, então aí sejam aí feita a ignição, né? Esperamos aí que hoje então ocorra tudo bem com os motores. Now, hydraulics are complex, and because they're fluid-based, they have the potential to leak. Not good. So, switching to an electronic system means fewer potential points of failure. Also, we now carry less mass on the vehicle because we don't need to carry hydraulic fluids anymore. So, good news all around. Now, the electric system has lots of benefits on its own. It only takes 30 minutes to activate for flight. Estamos então com o procedimento de abastecimento aí indo até agora. Tudo bem? Yeah, all great things when you're trying to rapidly reuse a vehicle. Now, moving up, Starship is designed for vertical takeoff and landing on any hard surface. That's opposed to taking off and landing on a runway like aircraft do. 21 minutos para o lançamento. Então, lembrando que a próxima missão é Starlink, às 17h22, que era para ter sido hoje de madrugada, às 3h55 da manhã, foi transferida para o dia 19, a madrugada então do dia 19, a partir das 3h45 da manhã. Now, those flaps on the ship portion help aerodynamically control the E vehicle's hoje aí nosso grande momento histórico aqui no canal, também da humanidade, estamos aí acompanhando o segundo voo de teste do Starship, integrado com o Super Heavy. Lembrando que o primeiro teste de voo aconteceu então neste ano em abril, mas tivemos aquela falha catastrófica que vimos. Mas vamos torcer para que hoje ocorra tudo bem. 9 horas e 40 minutos, menos de 20 minutos para o lançamento. Critical for our new separation technique. As we talked about earlier, we are constantly learning and upgrading the vehicle after we test. Now, this is a pretty exciting first for our team, as hot staging has never before been used as part of a reusable space transportation system, let alone on a rocket with the size and power of Starship. Então, lembrando mais uma vez que logo após o lançamento, o Starship então fará o seu voo ao redor do globo e fará o pouso ali próximo então à região do Havaí, no Oceano Pacífico, após 1h30 de voo. Então, temos aí a animação, né, de como será aí a separação.
release, and then the ship will E a thrust away ignição from the booster. do Starship. Now, this is the first in-flight test of the heat shield on the Essa top aí é of the booster apenas and the a bottom of the animação. ship, and of course the first in-flight test of hot staging, and we're hoping to gather a ton of data on it today. Yeah. Now, stage separation by hot staging is somewhat uncommon in Momentos spaceflight, aí but it has been apreensivos done hoje, before. However, né? today will mark the first time that a reusable Mundo space inteiro de olho transportation no system is Starship. attempting it. The Titan program did hot No staging Starbase. quite successfully in the early 1960s, but they were not concerned with reuse, so there was no issue when the Titan first stage took considerable damage upon 18 ignition of the minutos second stage e engine. 20 segundos Now, para o today, there is a lançamento. good Está chance the chegando a booster will hora. also incur Está some chegando a damage hora. from the second stage engines, but we need to test it out, see if the system can tolerate it, and collect data to learn how to do hot staging better next time, because Estamos aqui ultimately, when nervosos, successful, it could increase apreensivos. Starship's payload to orbit também toda a capacity equipe by da SpaceX. 10%. So, more Também. payload and more people to Mars. Hot staging also helps us maximize the Vamos lá. vehicle's performance by leaving those three first stage engines on, so gravity can't rob us of precious velocity, or at least not as much of it. Hot staging also helps to ensure the ship's liquid propellants are at the bottom of the prop tanks, which is where we need that propellant to be in order to quickly light the ship's engines. Another reason to do hot staging, it reduces the risk at stage separation by moving to a passive stage by moving to a Lembrando que passive também durante o stage lançamento system, nós vamos deleting parts ver aí and aquele simplifying, fluxo meaning physics de is going to água be ali doing para most of the work instead of mechanical acontecer então parts ali that o would otherwise impacto, be né, com pushing o the two calor stages away from each other. no momento That's a então da great ignição summary, dos Kate. 33 And of course, motores. this required design changes from Flight 1. The most notable of which is the interstage here. So on E aí Flight 1, temos that aí o interstage was interestágio, né, que completely liga enclosed. But for hot staging, the interstage Super portion Heavy between com the booster and the ship is going to see Starship. dramatic increases in pressure and temperature. So we had to change the structure to include vents for the exhaust gases that the ship's Raptor engines will produce. Now, the three center engines on the ship actually gimbal, they rotate, and we're going to be gimbaling them outwards to reduce the forces that are being directly imparted on the booster and maximize the exhaust gas that's going through those vents. We've also beefed up the ship's space heat shield to withstand the higher temperatures and pressures. And for today's test, like really getting through hot staging would be a major milestone. There are some risks associated with this test, but of course, the ship and booster are going to be pretty far out over the ocean in the safety zone and far away from people. Yeah, regardless of what happens, it's going to be super exciting to watch. Now, in addition to the first and second stages of the vehicle, vamos que vamos, vamos lá. Faltando aí menos de 16 minutos para o lançamento, falta pouco. Momentos então aí de apreensão, angústia, ansiedade, tudo, nervosismo, tudo aflorando aqui neste momento. Also an important part of the system, but less visible right now, lindas especially imagens because of the fog, que nós estamos is vendo our aí new water-cooled steel flame deflector, and that's certainly a do new upgrade for this abastecimento então flight. aí do Yeah, on Flight 1, Starship. the Starship's launch pad was damaged pretty significantly during liftoff as those super heavy Raptor engines fired their full thrust into the foundation for more than 12 como eu falei então aí, né, os jatos de água, né, que serão flame deflector system aí that we developed and installed between the arremessados, né, flights, logo and there you can see the video of it pouco antes dispensing então aí do 260,000 gallons lançamento of então water. do And that's designed to Starship, dissipate those loads para from the justamente então Raptor amenizar aí engines os and support problemas rapid turnaround of the com launch pad with minimal alta temperatura, between flights. né, durante Part o of our lançamento. rapidly reusable launch system also means the pad infrastructure. Yeah. We performed multiple standalone tests and have used this new system 9 horas e for both the 45 Flight 2 minutos. booster static fire Estamos aí tests. então And we've also prontos reinforced the pad pretty significantly from Flight para o 1. lançamento. Yes. Now, also part of stage 0, we mentioned before the launch mount. Kind of hard to see there, but it's what the booster is connected to. Oh, here we can see basically the legs of the launch Lembrando mount. sempre aí de você estar se inscrevendo Starship and all of no its canal. mass. It holds Starship during ignition, right there at the super heavy Curtindo, booster. comentando This is what houses all of the equipment compartilhando. needed to fuel the super heavy booster and condition it for flight, as well as all of those electrical, communication, and data connections between the ground and Starship. Bottom line is, it's an important part of how we talk to Starship on the ground and understand that it's really ready to fly. And of course, the awesome camera shot there of those 33 Raptor 14 engines. minutos.
Such a great view. We don't have that view for Falcon 9, so I love that we get it here. Now, as we mentioned earlier, the real game chegando a hora. Menos 14 minutos para o lançamento. But that it's designed to be used over and over and over again with little to no time downtime in between. Full and rapid reusability is the key to making routine space travel a reality, and SpaceX has been working on this since its inception. Yeah, with SpaceX's family of Falcon launch vehicles, which are the first and only orbital-class rockets capable of reflight, we started that, and Starship is going to take this even further with a reusable first and second stage. Now, while most rockets are expended after their portion of the mission, SpaceX rockets land back on Earth and are quickly returned to our hangars to prepare to refly again. Salve Walter, amigo, bom dia, seja bem-vindo aí esta grande live, mais uma live histórica aqui no canal. So while launching and landing rockets may seem routine today, this was not always the case. For those of you that have been following along since our early days, you know that it took us 4 attempts before we successfully launched our first rocket to orbit. Este aí foi o primeiro lançamento que a SpaceX realizou. Years ago in September, that vehicle became the first privately developed liquid-fueled launch vehicle to orbit Earth. Essa aí iniciando então aí had not succeeded, it would have meant the end of SpaceX. 2014, a sua jornada. Em 2015, então tivemos aquele teste de pouso. But each of these landing attempts, how to not land an orbital rocket, estamos vendo então aí os momentos anteriores a este grande momento. Oh man, yeah, this is me trying to not get goosebumps watching this first Starship landing. I hosted that webcast and it was so exciting to see that iterative development approach that we took finally paid off after so many attempts of failing. De 2023, podemos então já anotar na história. Vamos então já anotar aí nos livros de história aí este grande momento histórico aí para Yeah, and it really comes down to our design philosophy. If you're not para a engenharia então aeroespacial, veículo, maior veículo do mundo, será lançado daqui a pouquinho. Just mean blowing up a rocket. It might be not being as efficient as we want to be or producing slower than we want to. So that approach has been the basis of how we've made all of our major innovative advancements. All right, now Falcon 9 has certainly come a long way, and Starship will too. But as a reminder, today is a test. We really hope to get to stage separation, but any data received will help us improve. It's the second of many future flight tests of Starship before it becomes fully operational. And these flight tests teach us about the limits of our design. They help us improve our understanding of the Menos de 11 minutos. Ultimately will help us to make Starship 11 minutos more então reliable separam nós aí desse grande momento again, whatever the histórico. outcome and however far we get today, we can promise excitement. Esperamos que nada dê hold, que nada dê Why do we que need a siga rocket aí this big, fluindo and why does it need to be reusable so quickly? aí And that tranquilamente. answer goes back to SpaceX's mission, which is to make life multiplanetary. We aren't just building a new spacecraft. We're changing what it means to go to space. Lembrando By que building the most Starship powerful então é rocket o ever flown procedimento and a inicial aí ship para as designed to futuras carry missões people, cargo, habitats, Marte, satellites, and more. Lua, We're Marte unlocking a future e where mais our além. dreams of exploration will no longer exceed our grasp. And this mission continues with flights like today's 10 integrated minutos. test. And these are flights where we're going to fail fast, but learn even faster. 10 Where each time we're going to minutinhos. try something new while flying something that we've improved. And ultimately, that's going to build up a fleet to fly early and often as Starship rapidly evolves to become more capable and more reliable. The first stop is our nearest neighbor, with a surface that hasn't seen visitors in more than 50 years. Under Artemis with NASA, Starship will return people back to the moon. After those first expeditions, we'll be ready to fly more people along with everything that it takes to build a moon base. Think about that. Hardware that will enable us to live on another world is sitting on a launch pad on Earth right now. And the moon is just the proving ground. When the time comes to make that leap to Mars, everything gets ratcheted up by orders of magnitude. Tá chegando, The hein? logistics Tá of chegando a supporting hora. an entire city on Mars are daunting, requiring millions of pounds of cargo flown from Earth spread out over thousands of launches.
We just broke our own record for the number of launches in a single year, and we're going to break it again next year. Vamos acompanhar então todo o movimento aí da viagem do Starship também ao redor da Terra. E o pouso também com o splashdown. Why don't we get another status update from John? We're just over 9 minutes from liftoff. Menos de 9 minutos para o lançamento. Good news is teams aren't working any significant issues on the launch vehicle right now. Propellant loading is continuing on both the Super Heavy and the ship stages. O abastecimento então segue aí continuando normalmente aí tanto no Starship quanto no Super Heavy. Então aí como podemos ver aí no gráfico, no Super Heavy estamos aí com 89% de completados do propellant. E também no Starship estamos com 96% aí completado já de abastecimento do propellant. E no oxigênio líquido estamos aí com 89% já completados e 96% completado aí no Starship. Então veículo ok, range ok e clima ok para o lançamento. Faltam então aí 7 minutos e 40 segundos para o lançamento. As we mentioned earlier also, the ignition sequence has been slightly modified from the last flight for a more efficient liftoff. Estamos quase prontos aí para o lançamento. We don't lift off exactly at T0, we lift off a few seconds later, a couple seconds. Finally, the Spacex team continues to check in with the Coast Guard to ensure there are no boats in the safety perimeter before proceeding with launch out over the Gulf of Mexico. E aí podemos aí observar a respiração aí do Starship. The test flight of Starship. Propellant loading is continuing on both stages of Starship. We're waiting now for the completion of loading of the header tanks in the next few minutes. The first stage is also 9 horas e 53 minutos pelo horário de Brasília. Quem ainda então não se inscreveu no canal, se inscreva, deixe o like e compartilhe. At that stage, both first and second stages are fully loaded. Lembrando que logo mais, então, assim que terminar esta transmissão, teremos então o VT lá na Twitch. We'll get the automated flight termination system that'll arm, and the final TVC checkout will be performed. We may get a view looking up at the engines as we e novamente então as imagens aí com os 33 motores do Super Heavy. If we need to hold, it would come at T-minus 40 seconds. 6 minutos. 6 minutos. Falta pouco. Or pressurization to complete. Or as we're hearing right now, we're still working a few boats in the area. They're headed south. And a lot of cheering here in Hawkeye. The boats are heading south, but we are still planning to hold at T-minus 40 seconds if necessary. 6 minutos, pessoal. Menos de 6 minutos. Just amazing views of today's launch. There's nothing quite right like a launch at basically sunrise. Sunrise, I think, was just about 10 or 15 minutes ago out at Starbase. Do sol lá no Texas. Yeah, these views are just incredible. Couldn't ask for a more beautiful day to attempt lindo a dia test hoje flight here. Lá no Texas. Again, these are live views of Starship as it awaits its second no integrated flight test. Our primary objective today is to get through 9 horas e stage 55 separation. minutos. We really want to test Menos de out 5 minutos aí então para o lançamento. To perform hot staging, where we are going to ignite the engines on the second stage while some of the engines on the first stage are still lit. Tá so chegando, essentially hein? both stages will be making fire at the same time. Tá chegando a hora. Will push the booster away Momentos from the aqui ship. It'll separate the two de agonia, stages. So that's the primary goal for today. We really hope to be able to test that out. Tudo But junto. at the end of the day, all and any data that we can collect is going to be incredibly helpful Não sei and como help estão inform vocês aí, mas future aqui tá improvements and tudo iterations junto of the aqui, vehicle.
Yeah, Kate. There are other objectives for today too, assuming we get Parece farther final de campeonato. than stage separation. There's goals to test out how re-entry goes on the ship portion. If the booster survives stage separation, then it's going to try a boost back burn and hopefully a soft landing as a sort of dress rehearsal for what it would look like on land. So 4 minutos. 4 minutos. Though, of hot staging today. Vamos lá, menos de 4 minutos, pessoal. Booster, it will be attempting a water landing in the Gulf of Mexico. We don't intend to recover any of the hardware for either the ship or the booster today. But that booster, we want to try and demonstrate controlled ascent through most engine cutoff. Go we SpaceX. To demonstrate that Go hot Starship. separation and boost back flip. Trying to basically demonstrate controlled burn and entry and that soft water landing. Like you said, it will help inform when we attempt a land landing, but we start in the water first. Exactly. Just like we did with the Falcon 9. Yeah, exactly. And just getting to hot staging, though, is going to be farther than we got on Flight 1. Yes. Flight 1, that was about as far as we got. We didn't have hot staging on that vehicle. So that's the first and foremost objective today. Get that far, hopefully. Fingers crossed. 3 minutos. Now, one thing that's a little 3 minutos. cool about Starship, and it's different from Falcon 9, is we can actually hold a little bit longer if we needed to. Lembrando que aqui também vocês acompanham com áudio também. Once we get to T-minus 40 No método de seconds, lançamento. and if we did have a hold, Todos os ruídos, depending on the reason for the barulhos. hold, we can hold for up to 30 minutes. And today, actually, our entire launch window is about 20 minutes, so the whole duration would cover most of our launch window. Yeah. And that's different from Falcon. Yeah, absolutely. With Falcon, Atenção. we have to go exactly at T0. That 40-second hold is super helpful. If we need to, for example, Que tensão, we need more time to pressurize the COPVs for flight levels. Perhaps fuel. Esse grande momento histórico então se aproximando mais uma vez aqui para nós, para o nosso canal. O segundo teste de voo integrado com o Starship, Super Heavy e Starship. Faltando então aí 2 minutos para o lançamento. Estamos então ao vivo, direto aí do Starbase, da SpaceX. Menos de 2 minutos para o lançamento. The good news right now we're hearing it doesn't look like we're going to need to hold a T-minus 40 seconds as the boats are clearing out of the way. Next event coming up, TVC wiggles as we move the center engines on the first stage. You can see maybe just a little bit there. E aí temos os 33 motores do Super Heavy. 1 minuto e 20. TVC checks are complete. Next major event we're going to hear, hopefully, is the flight director go for launch at T-minus 30 seconds. As we're coming up on T-minus 1 minute. Minuto final, 60 segundos para o lançamento. Last time, as you recall, we did hold at 40 seconds, but it took a few seconds for the clock to recover, so we're going to watch that. 50 segundos. As we press to T0, we're going to watch and listen the second test flight of Starship. 40 segundos. Entramos em hold, né, como ele falou. E deu continuidade aí a contagem. 30 segundos. E mudou. Tivemos aí o reciclo do tempo. Tivemos aí então a reciclagem do tempo. Vamos acompanhar então. Temos então o tempo paralisado em 40 segundos. Back at Hawthorne, we're at T-minus 40 seconds and holding. Estamos em hold neste momento. Estamos em hold em 40 segundos.
Vamos acompanhar então aí o momento da liberação. Got a little bit of an update. We're continuing to hold at T-minus 40 seconds. This is the normal hold point for Starship. Então este é o momento aí normal do Starship, momento então de hold normal. Tá, então não se preocupe, tá? Esse é o momento então de hold normal aí para o Starship, como aconteceu na vez anterior. Estamos aguardando então a liberação do diretor de voo. Então vamos chegando aí, estamos aí aguardando então só a liberação do diretor de voo, né? Estamos em hold, tempo de espera então aí normal, aí para o Starship, tá? Para que ocorra então tudo bem aí com o procedimento aí de término de pressurização aí do combustível. Estão aí verificando aí a temperatura e a pressurização do combustível para poder aí levantar voo, né? Fazer o lift-off. Estamos aguardando então o fim do tempo de hold. Enquanto isso, estamos aí vendo esse show de imagens para vocês. 10 horas 2 minutos pelo horário de Brasília. We can restart that clock. Aguenta firme aí. Aê, liberou. Liberou, pessoal. 30 segundos. 30 segundos. 20. 15 segundos. 15 segundos. 10, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ignição! E lançou às 10 horas e 3 minutos no horário de Brasília, lançou o Starship com Super Heavy direto do Starbase. Grande momento histórico aqui no nosso canal, vamos ouvir. Pressure nominal. We are T plus 40 seconds into the flight of Starship. Todos os motores acesos, dos dois Super Heavy. Todos os motores aí tiveram então ignição aí com sucesso. Starship supersônico. Max Kill. Estamos em Max Kill. That call out tells us Starship is through the period of greatest stress on the way to space. Now the next major event is hot staging in just over 90 seconds from now. To get ready, the booster will shut down all Dentro but de 3 instantes, of the então teremos Raptor o Miko. Clamps holding the 2 stages together will release, and the Starship second stage will ignite its engines. Lindas imagens aí do Starship. From the super heavy booster and head to space. Até o momento é tudo ok. 1 minuto e 40 segundos de voo. Lindas imagens. Estamos aguardando então o momento do Miko. Engine power continues to look nominal on 33 Raptor engines. We're about to shut down the first stage and perform staging. Let's watch and listen. And acquisition of signal Houston and New Orleans. Estamos aguardando então 2 minutos e 40 segundos. Miko! Miko! Que lindo!
E separação do Starship, do Super Heavy com o Starship. Separação e ignição do Starship. Que lindo! Tudo perfeito até o momento. Sem palavras para descrever esse momento. Sem palavras. Lindas imagens. Ui! Explosão. Explosion. Disassembly. However, our ship is still underway with all 6. Tivemos explosão então do Super Heavy. Mas o Starship segue. O Starship segue sem problemas. That hot staging was going to be incredibly dynamic. We knew that there was a chance that the booster would not survive, but we're going to take that data and figure out how we can make the booster better for the next hot stage. Yeah, that hot staging put a lot of load on the top of the booster, and of course it flipped around there, a lot of dynamic stuff happening. But ship is still going strong. Estamos aí com 4 minutos e 15 segundos de voo. On its way, like we said, you can see all 6 of its engines are ignited. Starship segue aí voando. The next major milestone for the ship will be the shutdown of those engines, or SECO, second engine cutoff, which if you follow our Falcon 9 launches, familiar terminology there. Estamos aí com a altitude do Starship de 133 km de altitude e velocidade de mais de 9.000 km por hora. Primary objective of the booster today to get to hot staging, to get ship on its way to orbit. It did that admirably. Que momento, gente. Que momento. All right, great news there. That trajectory for ship is nominal. Once again, Starship's second stage is firing those engines. Starship então segue seu voo. Everything's looking good. Normal. Now, for the ship, we wanted it to survive hot staging, which, as you can see there by that little Não vamos dot perder on your o olho screen, nele. it did. We also want to basically demonstrate that the successful startup of those engines, demonstrating controlled ascent, which is what it's doing right now, and eventually orbital insertion. We are hoping to Estamos aí com 145 km de altitude do Starship e 11.000 km por hora de velocidade. Now, if we get that far, like all of that sounds great. Secondary objectives for ship, again, continuing to gather engine data and about its health, performance. Nominal ship chamber pressures. Great news there. That tells Até o us momento that tudo the ok aí chamber com a pressures pressão inside of the interna aí Starship, do again, Starship. that's that small dot on your screen. Estamos já com 140, pressures in the ship are looking 150 good. aí quilômetros de altitude. Já estamos aí com 6 minutos e 20 segundos de voo. So the 3 center sea-level Raptor engines on ship are gimbaling pena engines. que o Super Heavy está no momento da separação. Quando estava então iniciando seu procedimento aí de retorno, né? Pena que ele então teve uma explosão. É no caso do primeiro estágio. We're not targeting orbit today. We're targeting almost orbit today. That's very intentional as part of the mission design. The goal is to get to a thrust profile similar to what we would need Não vamos perder o olho no Starship, hein? Estamos aí já com 149 km de altitude do Starship. 18.000 km de velocidade, 200.000 km por hora de velocidade. O lançamento aconteceu às 10 horas e 3 minutos no horário de Brasília, direto do Starbase, no Texas, Estados Unidos. Estamos aguardando o momento então do SECO, que é o desligamento então do estágio do Starship. We would be around the time where it would be getting ready to land, performing its re-entry, but it unfortunately did not survive. That being said, that's okay. It survived several seconds.
after hot staging, so we're going to take that data and improve Estamos aguardando então o momento do ciclo and probably improve the hardware itself for the next flight. E aí, portanto, aí temos a confirmação. Estamos aguardando então a confirmação de boa órbita para o Starship. They're standing by for a call out here. Coming up on the projected time that ship would shut down its engines. E aí, portanto, temos a confirmação do desligamento do desligamento então dos motores então do Starship. E estamos em boa órbita. Estamos em boa órbita. Estamos aguardando a confirmação. 148 km de altitude e 24.000 km por hora de velocidade. Estamos aí com 9 minutos de voo. Estamos aguardando então a confirmação com o sinal. And I mean, up to this point, major successful milestones through hot staging, which was the big objective today. So we are going to head into the coast phase, planned for the next about hour and 5 minutes. We'll be returning around the T+1 hour and 15 Estamos aguardando então o sinal do Starship voltar. Então tem a equalização de sinal. Olha o papo aí, ó. Papo Elon Musk. But we don't have a ton along our flight path. Que momento, gente. Que momento. Some via Starlink on this mission since we're testing that out. Estamos então aguardando o retorno do sinal do Starship. And also give us a moment. We are hearing some chatter on the net, so we're going to try to parse that for you. Lembrando que a próxima equalização de sinal aí provavelmente deve ser aqui na estação aqui do Brasil. Estamos aguardando. Lembrando que a estação do Brasil então fica em Natal. Onze minutos de voo. Infelizmente, então, o primeiro estágio do Starship, né, que é o Super Heavy, explodiu na hora, logo depois, então, que começou aí seu procedimento de início, então, para a reentrada. John Innsbrucker back here in Hawthorne at our webcast desk. We have lost the data from the second stage. We had heard a call out that we were internal guidance, which means we were getting near the end of the approximately 6-minute burn of Starship, but we haven't gotten any more data since then, so we think we may have lost the second stage, so we would not be into coast phase, we wouldn't be able to come back. Estamos então aí aguardando o sinal aí da get ready for re-entry. However, what we do know right now is we had an on-time launch. O sinal do Starship. We got through the boats. First stage looked beautiful with 33 Raptor engines firing. We got the hot staging. You know, the thing that we really wanted to see and impressed. We saw the separation, we saw the flip maneuver, we saw the light up of the 6 Raptor engines on Starship, and it headed away. Everything really looked good. But what we do believe right now is that the automated flight termination system on second stage appears to have triggered very late in the burn as we were headed downrange out over the Gulf of Mexico. But the real topping on the cake today, that successful liftoff, Kate,
Mas aí podemos então que foi um lançamento aí realizado com sucesso hoje. Honestly, such an incredibly successful day. Even though we did have a RUD or a rapid unscheduled disassembly of both the Super Heavy booster and the ship, that's great. We got so much data, and that will all help us to improve for our next flight. Of course, and that's why we flight test, and you can bet that there's going to be more to come. Estamos aguardando então os dados aí do Starship, né? Até o momento então não temos dados confirmados aí pelo Starship. Estamos aguardando então a equalização de sinal. The entire SpaceX team on getting through this flight test today. And I think with that, we're going to sign off from here in Hawthorne. Thanks so much for tuning in, and we'll see you next time. Então é isso, né? Eles então encerraram aí a transmissão. Nesse grande momento histórico aí da SpaceX. Que lindo, pessoal, que lindo. Até o momento não sabemos o que aconteceu aí com o Starship, né? Estamos aguardando novas informações, né? Então, para isso, vocês têm que seguir também o nosso canal lá nas redes sociais para saber mais aí das informações deste belíssimo voo que aconteceu, apesar então aí do momento então que tivemos a explosão então do primeiro estágio, né? Estamos aguardando então novas informações sobre o Starship. A SpaceX então aí encerrou a sua transmissão. Até o momento então não tem dados, ainda não chegou dados aí do Starship. Estamos aguardando aí novas informações. Mas foi lindo demais, lindo demais. É simplesmente incrível. Vamos ficar aqui aguardando também novas informações, né? Porque ela não encerrou totalmente a sua transmissão, né? Ela só provavelmente então fez aí uma pausa. Aguardar então aí o resultado dos dados, né? Então vamos seguir então até o término aí da transmissão, de fato. Mas foi lindo demais, né? Foi lindo demais. Incrível, incrível. Enquanto isso, nós estamos aguardando novos dados aí chegarem do Starship. Até o momento ainda estamos aguardando novas informações. Então a SpaceX não encerrou totalmente a sua transmissão. Estamos aí aguardando. Lembrando que o próximo ponto de contato seria aqui com a estação de Natal, no Brasil.
Estamos aguardando então aí o recebimento de sinal. E logo depois, né, o outro ponto de contato é ali com a região da África do Sul. Encerrou. SpaceX então encerrou aí a transmissão oficialmente, né? Então aí também vamos encerrar aqui a nossa transmissão, né? Quero agradecer a imensa audiência que nós tivemos aqui no canal, lembrando que daqui a pouquinho teremos aí o compacto VT lá na Twitch, de como foi então o lançamento histórico, né? Enquanto isso a gente aguarda os dados então da SpaceX, né? Confirmando então aí o voo do Starship, né? Que até o momento então não tivemos dados recebidos aí pelo Starship, tá? Então siga a gente nas redes sociais, aí no X e também no Instagram. Tá bom? Então por hora é só. Não se esqueça também aí de se inscrever no canal, né? E de deixar o like também na transmissão, tá bom? Então qualquer novidade eu volto por aqui também, ou a qualquer momento, aí para trazer imagens para vocês, tá bom? Então por hora é só. Desejo a todos então um ótimo dia. Muito obrigado então a todos aí pela grande audiência, pelos likes, e pela companhia.